Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar Mitty. Não vai passar sessão de sábado na Rede Globo, vai passar futebol. Não vai passar dia 15 de julho de 2003, não vai passar filme na sessão de sábado, vai passar futebol. Aqui é um canal que dá notícia de filme e série. Esquema é o canal, vai ter mais notícia de filme e séries. Curte aí, até a próxima, tchau. Não vai passar filme na sessão de sábado, vai passar futebol.